Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês, né? Espero que sim. Hoje eu vou gravar pra vocês, eu mostrando minha slime gigantona, como ela está, gente. Então vamos lá, se inscreve no canal, assina o joinha e vamos lá. Ó, gente, ela tá aqui dentro porque ela é muito grande, gente. Precisa de uma colher. Vamos lá, olha o tamanho dela. Gente, o tamanho da minha slime. Ela tá com bolinha que eu botei. É flocos. Olha o tamanho. Opa! A câmera, gente. Olha o tamanho dela. Gente, é muito boa. Muito boa. Olha isso. Muito boa, né, gente? Se inscreve no canal. Se inscreve, por favor, gente. Já tô indo. Eu vou ver quantos inscritos eu tenho, tá, gente? Então, olha isso. Eu já tenho um vídeo, né, gente? Mostrando minhas slime. Hoje eu vou mostrar. Hoje só vim mostrar minha slime. A gigantona. Eu fiz ela foi de talco e hidratante, gente. Só cola e água hidratante. No próximo vídeo que vai aparecer aqui, me mostrando minhas maquiagens. Então, tchau, gente. Se inscreve no canal se não se inscreve e tchau.